Carne podre? Oxi! Ele come mó devagar, meu. Cara! Cara, come esse negócio aí, cara. Come isso daí. Eu não sei por que que ele perdeu tanta vida. Eu ataquei, tipo, flecha, tipo, de narcótico nele. E aí, meus queridos amigos, voltamos com Ark Survival Evolved, cara. A gente tá tentando. Estou tentando capturar um crocodilo, cara. Não sei como é que faz. É um modo diferente, não é basicamente você pega, joga comida e deixa que vai. Saca? Ó, se vocês. Caraca, mano, tá muito lento. Ele parou no 8.7. E tá diminuindo em questão de narcótico, mano. Demora muito isso. Esses bichinhos vieram me encher o saco, mano. Vai lascar-se. Ele tava do nada aqui. Ele tava do nada aqui, parado, pá. Aí ele tava na água e eu vi, eu falei, será que dá? Nossa, eu gastei muita flecha com esse bicho, mano. Aí do nada, o grandalhão vem querendo me comer, o caraca. Cara, vamos fazer assim então. Você quer brincar? Vamos brincar. Fica sem comida então, cara. Vou te deixar sem comida aí. Fica suave. Fica suave que eu fico suave com você também. Não, meu Deus do céu. Lembrando para você que é novo no canal e não está inscrito, se inscreva no canal. Beleza? Deixa. Beleza. Beleza. Não, beleza. Deixa aquele like, beleza? Deixa, compartilha com seus amigos, coloca nos comentários o que você tá achando e aciona o sininho de notificações para não ficar por fora de nada. É nóis. Vamos lá, o que que é isso aqui? Até hoje eu não sei o que que é isso. Eu toda hora pego, mas eu não sei o que que é. E o que que é isso aqui? Polímero orgânico. Beleza. Carne, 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 carne. Tem muito carne. Eu não tenho carne nobre, infelizmente. O grandão tá diminuindo. Cara, demora muito para fazer isso, pelo que eu percebi. Fêmea crocodilo. Vamos colocar a carne de novo. Voltou pra 8.7. Não sei se vocês perceberam, mas do nada ele comeu. Não sei por que você, garotinha, não come tudo de uma vez e vai? Ela tá quase acordando de novo. Quanto você tem de vida? Dá pra dar mais algumas porradas em você? 81.2. Comida. É, em questão de comida dela, tá diminuindo, mas bem pouco. Entorpecente também está diminuindo. Por isso que falam, cara, que você deve deixar ela sem comida, saca? E depois faz um teste. Vamos fazer um teste agora, vai, cara. É tudo ou nada. Quanto? 61. Quanto tirou? 51. Tira 10 a cada soco. Então eu posso dar mais 4 socos. Nesse filha da mãe aí. Nessa filha da mãe, né? Comida tá diminuindo, só que bem devagar. Cara, sabe quando você para e você não tem noção do que você faz? Eu não sei o que eu faço. Normalmente, contra dinossauro um pouco maior, a gente faz assim: deixa ele, deixa com fome, fica com fome, vai. Fica com fome, deixa Narcoberry, coloca Narcoberry, tem Narcoberry, deixa lá. Deixa lá, deixa lá, deixa lá. Depois você joga comida pra ele comer. Você viu que deu um pulo ali do nada, né? Do nada ele foi pro 8.7, só que teve pouco tempo. Eu acho que se eu deixar até os 50% e fizer isso de novo, dá certo, não sei, talvez, vamos ver. Eu tava precisando de um carnívoro um pouco maior, cara, porque carnívoro eu só tenho um Dilophosaurus e não é legal. Esse aqui é bom porque a gente pode ir pela água, enfim. Cara, você tem olho? Esse daqui é seu olho? Não dá pra ver nada. E é isso aí, a gente evoluindo aí, pai, seguindo em frente. Caminhamos todos juntos. Só não quero que apareça mais ninguém aqui pra me encher o saco, que não tinha só esse daqui não. Tinha uns bichinhos chatos. Tive que matar todos eles. Espero que não venha mais ninguém.
Cara, deixa eu pegando material enquanto isso. Metal, cara, preciso de metal. Já foi. Metalzinho, cara, pra gente fazer a nossa espada. Eu tô preparando fazer uma espada, cara, de metal. Pra dar uma melhorada aqui, porque eu não tenho muito poder de ataque, né, cara? Tá, fica difícil. Cadê ela? Ela não tá aqui porque eu deixei o engrama dela na própria forja, tá? Uma espada que precisa de em torno de 80 ou 60 partes de metal. Eu tenho em torno de 20 no momento, então é meio complicado, fica difícil. Não dá pra fazer porque precisa de narcótico. Deixa eu guardar. Eu tô normalmente eu tô guardando aqui com essa. O garotão fica com meu metalzinho aí. Mas o quê? Fica com a pedra. Não, a pedra deixa comigo. Vai, vai que eu preciso. Isso daqui, cara, a gente tira esse livro. Aí eu quebro e do outro lado tem algum bicho, né? Um dinossauro, sei lá. Grande. Só que me faltava. Eu tô com. Eu acho bom às vezes não ficar muito explorando muito não, porque aí a gente acaba se surpreendendo. Sabe? Dá zica. E não é legal. Acaba dando ruim. Cara, ele tem 1.500 de comida, cara. Demora muito pra ele ficar com fome, tio. Por isso que é difícil. Só de inventário. Pedrinha. Não, tinha aqui um pouco. Corta pela metade. Guarda o resto. O resto. Guarda o resto. Ah, não tô bem. Não tô bem. Não tô bem. Já deu, já. Já deu. Obrigado. Isso aí, audiência. Nós. Valeu, um abraço. Tchau. Não, zoeira. Não é isso também, não. Cara, tá. Esse marreco aí. Esse marrequinho veio tirar comigo uma hora aí. Não sei por que esse filho da mãe vem tentar tirar comigo depois. E aí, garotinho, tá ficando com fome? É inconsciente, né? Mas. Deixa eu colocar a comida já, vai. Comeu. 17,4. Subiu? Subiu. Pouco. Pouco. Mas. Não posso fazer nada. Saúde dele também aumentou. Então a gente pode dar mais umas porradas nele. Tá diminuindo a porcentagem de comida, né? Tá com 30. Eu dei 3 socos. Eu posso dar mais. Vou dar só mais um, cara. Não vou dar mais muito soco, não. Meu querido, se você não fizer o que eu quero, cara, eu vou matar você de qualquer jeito, queridinho. Não, sério, se ele não pegar, não fisgar aí, cara, eu vou matar ele. Eu não quero nem saber. Style, cara, eu tenho amor próprio. Tô ligado que se você levantar, você vai tentar me matar, então não tô afim não, beleza? Fechou? Você dá bastante couro e carne, é nóis. Galera, basicamente é isso, cara. Você vai pegar. Eu normalmente é bom você deixar inconsciente até 50% com o Narcobarrel e depois joga carne. Mete carne, joga um monte de carne. Pá, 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 e vai. Aí deixa. E vê se acontece. E ele vai normalmente, ele pula, né? Ele dá um pulo, dá um salto ali. Tá? Só que é zoado. É zoado, demora mesmo. Demora, demora, demora. Quanto maior o dinossauro, cara, quanto maior o bicho, cara, mais complicado é, mais demorado vai ser. É impossível, cara. Vai ser sempre assim. Vai ser meio complicado mesmo. Vai demorar, vai demorar, cara. Então você tem que tentar aí. Eu de vez em quando umas pancadas, cara, pra aumentar a inconsciência dele. A parte do inconsciente, né? Pra ver se eu consigo, né? Aumentar, demorar um pouco mais isso. Porque eu não sei por que eu ataquei só umas flechadas nele. Eu não bati nele. E ele quase morreu. Ó, ele tá comendo ainda. Só que. Caraca, ele quase morreu, mano. Eu fiquei assustado até. Aumentou a vida? Se ele continuar comendo e aumentando a vida, até ajuda. É, aumentou um pouquinho. Aumentou um pouco. Então, espero que continue assim. Espero eu, né, que dê.
Não sei. Garotão, sai de perto dele. Tá meio estranho isso daqui, cara. Cara, que é isso? Mano, assim não é da sua espécie. Sai daí, cara. Vem pra cá. Vem pra cá. Isso, garotão. E você, como é que você tá? Você tá suave? Tá suave, né? O saco tá escurecendo. Beleza. Preparado, garotinho. E eu tô achando que não vai dar. Tô achando que não vai dar, não, hein? Que não era pra tá. Esse inconsciente aí tá muito. Não tá legal. Não tá bacana, não tá da hora, não. E ele tá com pouca vida. Ele vai comendo, a vida vai aumentando de novo. Eu posso dar umas porradas, mas não vai adiantar muito, não. Só se chegar bem perto do final, eu posso dar até uns soquinhos nele pra ver se ajuda. Mas, cara, tá bem complicado isso daqui. Em que nível ele tá? Que eu nem vi. Eu comecei a atacar um monte de flecha, nem tinha visto. Ele tá nível 4. Ele tá chegando quase nos 50% de consciência. Ali tá domesticando a 26. Se bater pelo menos 50-50, cara, até. Tem chance, mas se não fizer isso, cara, nem isso tem chance. Vai, cara, come mais. Eficácia da domesticação está em 35%. Por quê, cara? Tem pouca carne? Não é porque tem pouca carne. 35,1. Continua em 35,1. Tá zoado, hein? Eficácia da domesticação. 35,1. Desculpa, 40. É 34%. Perdeu 10. Posso só dar mais dois socos. Mais dois soquinhos. Esse a gente tá bem zoado. Que bosta, hein? Não tá legal. E tá escurecendo. Por isso que normalmente dinossauro, cara, carnívoro ou coisa muito grande, cara, é bom pegar nível baixo. Ele tá nível 4. Crocodilo Imperador. Esse daqui é o maior que tem, cara. Tem uns outros que são um pouco menores, mas esse daqui eu peguei, ele tava ali brisando pá. Aí ele travou na madeira. Aí eu, caraca. Aí eu comecei a dar umas flechadas nele. E eu tô vendo que não vai dar certo, não. Ah, que droga, hein? Bom, vamos tentando, né? Porque ali tá muito baixo. Olha o inconsciente dele. Tá quase 50%. Eu tô 34% domesticando. Tá ficando escuro. Agora é a parte, meus queridinhos, que a gente faz o quê? A gente fica sem fazer nada. E torce pra não vir. Não chegar ninguém aqui. Tem que nível, queridão? Passa logo de nível, vai, cara. Quer me ajudar, querido? Está. Vai passar daqui a pouquinho. Passa logo, vai. Que eu vou aumentar a sua vida. Ah, mano, para. Tá chegando 50% já. Aê. Uma coisa. Não é, tá meio zoado mesmo. Cara, se pular esse domesticando. Não.
Se tivesse pulado, cara, pra 48 até dava. Tá chegando nos 50, tio. E ainda tá... Quanto subiu de vida? Deve ter 30 e tanto. 35. Sacou, meu Deus do céu. Ah, cara, se eu upei esse vídeo, provavelmente eu devo ter conseguido pegar ele. Eu acho, não sei. Ou não, né? Pode ser também, talvez. E parte de carne. Ah, tem bastante até. Porrada nele já dá pra ele ficar mais inconsciente. Só que tem que subir mais essa vida dele aí. Se ele tivesse com a vida mais cheia, cara, dava várias porradas nele aqui e enchia esse inconsciente dele. O zoado de você bater é porque a parte do inconsciente passa mais rápido. O efeito. Sabe? Não é que nem você utilizar da, sei lá, das pedradas. Na verdade, flecha demora mais pra passar, né? A flechada que você dá. Ele tá quase 50% inconsciente, cara. Quase, tá quase. Vai domesticando, cara. Sobe. Ele começa a comer quando chega perto de mil e tanto aí. Cara, come, tio. Ele já chegou no 50% já. Inconsciente. Ele já tá com 50% já. Passou, na verdade. Tá descendo mais rápido agora, parece. Uma impressão minha. Era pra tá batendo ali. Tá vendo ali que ele está, ó? Inconsciente do mexicano. Era pra bater. Um com o outro. Faz certinho. Parece 3.5. Pô, mano. Tava precisando de um desse, tio. Eficácia da domesticação diminuiu. Por quê? Saiu, passou dos 50% já. Não adianta. Saco, mano. 52. 40. Eu não vou bater agora, cara, porque se eu der vários socos antes de acontecer alguma coisa, se precisar, né? Aí pode ser que ajude. Não sei, vamos ver, vai. Ah, cara, vamos ver. Que der, deu. Que não der, não deu. Quanto que ele tem de vida? Que eu nem vi. 480. E você, garotão? Tem quanto? 75. Você tem 575. É, numa luta aí contra ele você ganha. Na verdade, eu acho, né? Eu acho que ganha, porque esse bicho aqui é muito chato. Cara, é basicamente isso, cara. A gente vai ficar aqui. Não tem muito o que fazer. Tem que esperar, cara. Você fica... Pra você que tá assistindo, cara, já vai pro final do vídeo já. Dá uma olhadinha lá. Beleza? Pra você que já não tá impaciente aí, não quer ficar muito me ouvindo aí. Cara, vai pro final do vídeo e dá uma olhadinha aí. Vê se a gente conseguiu ou não, cara. Nem eu sei ainda. Fazer os negócios aqui. Muita madeira, né? Precisa de 20. Fazer a parede aqui. Vai, cara.
60. Ele acorda antes de eu domesticar ele. Se vocês forem tentar reparar, ó, o rosinha preenche ali a parte do domesticando. Só que o rosinha diminui antes do domesticando aumentar. Entende? Então ele acorda antes de eu conseguir domesticar. Cara, tá acirrado isso. 45. Cada soco tira 10, dá pra dar mais uns 3 socos. Só que o entorpecente dele vai aumentar bem pouco. Ah, meu querido, mas ele me demora muito também, olha isso. 21 minutos de gravação já. Tá aí, ó. A dificuldade. Não é, queridão? E aí, cara, você tá bem? Suave, como é que tá? Tá olhando pra mim por quê? Cara, eu nem lembro como eu volto pra casa. Será que dá mais fome, cara? Eu tava pensando, será que tem alguma coisa que dá pra, tipo, estimula o dinossauro a ficar com fome? Alguma coisa assim? Acho que não tem não, né? Brisa minha. Sei lá. Vai, cara, come. Nossa, que droga, 69. Tá com 50. Subiu bem pouco. Só que é como que desce rápido. Desce mó rápido, tio. Você bater por estar inconsciente, cara, é mais difícil. E a eficácia da domesticação diminuiu bastante, tá em 27%. Mas o que que eu faço? Eu lá, sei como é que eu mexo nesse. Esse cara aqui, cara, pra quem tá assistindo aí, eu nunca domestiquei um desse. Nunca consegui. Na verdade, nunca tentei, né? Nunca cheguei ao ponto de. Ainda mais que a gente tá jogando sozinho no solo, né? Aí fica difícil mesmo. Né, garotão? Pegar material enquanto a gente tá aqui. Oxi, e aí? Aê, metal. Deixa aqui. Vou colocar aqui, ó. 8. 8 pra 4. Uma fibrinha. Pedra. Você aí, cara, vai! Ah, mano, para, tio. Já dava pra você aumentar esse domesticando aí. Aumenta domesticando? Sei lá, cara, eu não entendo esse bicho. Agora tá par a par. O roxo com o domesticando. Vai, cara, come.
Me dá esperança, vai. Come, tio. Isso, cara. Me deu até um pouquinho de esperança. Se vocês forem ver, o roxinho tá maior que a parte faltando ali do domesticano. Então pode ser que até dê. Pode ser que até dê. Vamos ver. Lembrando pra você que é novo no canal, e como eu já falei no início do vídeo, se inscreve no canal já, cara. Não perde a oportunidade. Qualquer dúvida, comentário, solicitações, auxílios, é só colocar nos comentários aí que a gente tá sempre respondendo. Eu tô sempre vendo. Beleza? Deixa aquele like nesse vídeo aqui pra ajudar na divulgação. Compartilha com seus amigos, tá? E aciona o sininho de notificações, cara. É um sininho que tem aqui embaixo. Clica nele aí e adicionar notificações. Senão você não vai ficar por fora das coisas que acontecem aqui. Mano, ele comeu, deve ter subido o quê? 0,5. Que nem aconteceu antes. É, 25. 25 com 30, eu consigo dar dois soquinhos nele. Na verdade... É, cara, dois socos no risco. Eu consigo dar dois socos no risco. Se eu der dois e ele morrer, cara, aí lascou. 78, tá ruim pra caramba. Está de noite ainda. Ah, vá. Madeirinha. As paredes precisam de madeira e tal. Cara, eu vou catar madeira, já tô aqui mesmo. Nossa, já fiquei pesado. Madeira. Couro vai ficar comigo. O que eu jogar fora? Parece que tá clareando. Parece. Cara, dá outro pulo aí, vai. Parece que quanto mais perto de ficar domesticado, cara, menor aumenta a parte de domesticação ali. Porque, ó, eficácia da domesticação, 26,9%. Tava em 32%, eu acho. Tá diminuindo. 37%. Vai, cara. Vamos lá. Fé aí, fé aí. Fé, fé, cara. Monster fé. Vai que dá. Dinossauro ali, fiquei até em choque já. Só tenho esse daqui pra me ajudar. Se eu morrer e largar ele aqui, ele vai acordar e, na verdade, vai fugir da domesticação, né? Eu tô criando esperanças. Eu acho que até que dá. Vamos ver. Tá com quanto? Dá pra dar dois socos. Dois soquinhos dá pra dar. Eu acho que mais dois pulos ele vai dar. Ele vai dar mais um. Vai chegar nos 90 e alguma coisa. Depois vai dar mais um pra finalizar. A gente tem que aguentar mais duas partes só. Só que o inconsciente dele tá bem baixo. Cara, a gente fica mó tenso, né? Mano, o tamanho desse bicho, cara. Eu quero muito ter um desse. Tem até pro crocodilo aqui, cela já liberada? Deve ter já, né? Deve estar lá pro final, certeza. Aqui, ó. Tem sim, crocodilo imperial. Só que precisa de cimento natural. Cara, como é que faz cimento? Eu não sei como é que faz cimento. A gente vai descobrir. Na verdade, eu sei, só que eu não sei o que precisa para fazer cimento. Lá em cima tem a pasta, cadê? É cimento natural? Não é pasta de cimento, é cimento natural. Aí você já... Já complica a minha vida, cara. Cimento natural, é isso mesmo. Cimento natural. Algum lugar aqui tem? Como é que faz?
Aqui, ó, cimento natural. Você precisa de pedra, 8 de pedra e quitina. Putz, grilo, quitina, mano. São 4 quitina. Quantos de crocodilo eu preciso? Cacetada, mano. Quantos? 20? Meu Deus, tio. Vai é complicar demais. Vai, cara, dá outro salto aí, vai. Vai, meu querido, come de novo. Quantos? 95. Cara, é a última virada, tio. Vai, cara, três socos. Nossa senhora, que coisa linda. O inconsciente dele aumentou demais. Só que vai diminuir muito rápido. Quando você bate, cara, ele diminui muito rápido, na verdade. Ele não diminui, tipo, devagar, diminui muito rápido mesmo. A saúde dele tá quase, cara. Ele tá quase morrendo. Ele come quando a comida ali chega em 1450. Ele volta a comer. Cara, agora é rezar. Não tem o que fazer. Tem que esperar. Tem que ver o que acontece. Aí aparece um dinossauro que me mata nessa foto. Vamos, meu querido. Vamos. Vai que você consegue, cara. Vem, vem pra mim. Vem pra mim, queridinho. Vem. Não faz isso comigo, não. Vai. Vai, cara. Só mais uma comidinha, cara. Come mais um pouquinho. Só mais um pouco, cara. Come só mais um pouquinho. Falta 5%. Menos de 5%. Complica a minha vida, não. Vamos. Tá chegando perto dos 50. 1463. Tá chegando perto. Vamos, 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 vamos. Vamos que dá. Nossa, passamos uma noite já aqui. Foi parte do dia anterior e uma noite. Vamos. Cara, quando ele levantar, eu vou fazer basicamente o seguinte: eu vou ficar aqui, não vou sair. Porque se ele levantar, cara, ele vai levantar com 5 ponto tanto por cento de vida. Não vai ter nada de vida. Aí aparece um bichinho, mata ele, aí eu. Nossa, eu vou ficar irritado. Olha a vida dele ali, ó. A cruzinha. Quase nada. É possível se eu bato nele sem querer? Nossa senhora, até eu vou ficar bravo. Vai, garotão, vamos. Aê! Nossa senhora. Meu Deus do céu, conseguimos! Caraca, tio, que difícil. Aí, tá aumentando a vida. Deixa ele aqui, vamos deixar ele aqui. Relaxa, vamos tirar o narco. Não vamos deixar o narco berry, não. Deixa ele sem narco. Vamos aumentar, relaxa aí. E conseguimos, meus queridinhos. Pegamos um crocodilo imperial, cara. Não é qualquer crocodilo. É o imperial, cara. Não sei se é o mais difícil. Eu tô falando que é tipo imperial porque tá escrito imperial e parece ser difícil. Cara, você é um filho da mãe, tio. Mó complicado pegar você, tio. Mas você viu que eu subi em cima dele ali, a parte de peso aumentou. Estranho. Ó, aumentou ali, viu? Ah, eu vi um negocinho ali atrás e fiquei até assustado. Deixa eu modificar o comportamento dele aqui. Tá em pra me seguir, postura atacar o seu alvo. Põe uma sela nele. Eu não tenho sela pra pôr nele por enquanto. Espero eu conseguir fazer o tal do cimento natural. Vai, cara, aumenta mais sua vida. A gente vai passar pela água, cara. Eu preciso que ele tenha vida inteira. Mas basicamente é isso, meus queridos. Só pra gente não estender tanto o vídeo assim, conseguimos pegar um crocodilo imperial. Ele tá aí, ó. Tá, é nóis. Já é nosso já. Só tá recuperando a vida dele porque ele foi bastante, né? Bati bastante nele pra ele conseguir, enfim, a gente conseguir pegar ele, tá? Finalizamos assim, conseguimos, estamos aqui com ele e é isso aí. Qualquer comentário, colocar aí, sugestão, não entendeu? Coloca aí que a gente passa. Ele até que é rápido, caraca. E é isso aí, galera. Agradeço a audiência de vocês. Um abraço, obrigado, valeu, é nóis, tchau.